Hello friends, welcome to the video. Today I'm react Aline Barros Imensurável. Let's see the video and please subscribe to my channel. Transforma em lança fora todo medo. Eu conheci o amor tão grande, tão que amor é esse? Amor que transforma, amor de Deus, é o amor de Deus. Eu conheci
Eu conheci um amor tão grande, tão grande. Amor que transforma e lança fora tudo medo. Really nice video song, and I'll see you next video, and please subscribe to my channel.